Quando posto esse mini liquidificador, você sempre me pergunta se ele funciona de verdade. Então, hoje eu vou testar aqui junto com você. Cortei a maçã em cubinhos, pedacinhos pequenos. Depois, coloca nele. Não esqueça de carregar antes de usar. Ele já vem com o carregadorzinho dele, o cabinho USB. Você pode estar carregando com a fonte do seu celular. Depois você coloca um pouco de água e vamos bater. Liga, bate, bate, bate. E está pronto o seu suquinho de maçã. Você pode beber no próprio liquidificador ou pode colocar em copo. Eu vou colocar na minha linda taça, que também é aqui da Shopee. E bom apetite!